Não sabia que você vinha pra cá. Agora tá me seguindo também? Ai, agora você me pegou, Mauricinho. É isso aí. Desde Cancún eu tô te seguindo, mas por favor, não fala nada a ninguém, porque é segredo. Quantos quilômetros você andou, hein? Isso. Mas não precisa ficar me espionando escondida. Mas eu não tô te espionando escondida. É por isso que eu tô na sua frente, né? Tá, tudo bem. Eu sei, eu sei. E eu acho que agora você tá pronta pra escapar de novo, né? Olha, na verdade eu estaria pronta sim, mas como eu sou muito rápida sobre as rodas, então também não quero te deixar cansado, porque você nunca vai me alcançar, então é isso. Mas quer saber de uma coisa? Eu sou mais habilidoso que você. Ai, Mateus, você é tão meigo, tão fofo. Ah, é? Acho que é hora de testar isso. Vamos fazer um passo. Se deixe levar e quero que, nem que seja por um momento, pare de pensar no mundo inteiro. E só escute seu coração. Viu? Entra no seu cérebro, você consegue gravar? Está a quilômetros de distância de conquistar o Mateus. Não só a quilômetros, está a anos-luz. Uma vida, Emília. Olha, Amber, eu entendo que nessa cabecinha limitada é difícil assimilar mais. A Luna ter sido a sua rival não significa que ela também vai ser minha, ok? Certeza disso? O Mateu tá perdidamente apaixonado por ela. Se toque, Emília. Eu tentei separá-los por 2 anos. Bom, isso finalmente vai mudar. E muito em breve. O Mateu vai ser meu e eu tenho um plano perfeito pra conseguir isso. Aproveite esse momento com o Mateu, Luna. Porque vai ser o último que você vai ter. Eu imagino que você...